Fala aí, galera. Para quem não me conhece, sou o Thiago Vargas, investigador da Polícia Civil do Estado de Mato Grosso do Sul. Na verdade, ex-investigador da Polícia Civil do Estado de Mato Grosso do Sul. Hoje, dia 17 de julho de 2020, cheguei há pouco de uma missão da cidade de Coxim, região norte. O meu delegado chamou até a sua sala e falou que tinha acabado de sair a minha demissão aí no Diário Oficial do Estado. Tá lá. Demissão do Thiago Henrique Vargas. Thiago, você está sendo demitido por ser corrupto? Não. Thiago, você está sendo demitido por extorsão? Não. Thiago, você está sendo demitido da Polícia Civil do Estado de Mato Grosso do Sul por ser um mau policial? Não. Fui surpreendido com a demissão. Para quem conhece um pouco da minha história aí, há vários anos, né? Desde 2016 eu venho falando sobre políticos do Estado de Mato Grosso do Sul, mostrando aí as diversas incoerências dos políticos do Estado de Mato Grosso do Sul. E para quem não sabe, eu respondi vários procedimentos administrativos da Polícia Civil e respondo até hoje vários procedimentos. E por conta desses procedimentos, levei várias punições aí de suspensão. Por criticar, enfim, criticar o governador do Estado, fazer críticas aí aos políticos do Estado. E hoje saiu minha demissão. Galera, todo mundo que tá mandando mensagem para mim eu tô tentando não chorar, mas é foda. É um sonho meu, desde criança, ser policial civil. Estudei muito, gente, estudei muito. Foram 2 anos da minha vida estudando de domingo a domingo para me tornar policial civil. De domingo a domingo. Eu abri mão de muitas coisas e não me arrependo nada do que eu fiz e eu faria tudo de novo. Iam fazer 6 anos que eu estava na Polícia Civil. E por conta de minhas opiniões puramente políticas, das minhas críticas voltadas a políticos, especificamente ao governador do estado, Reinaldo Azambuja, tomei várias advertências, várias suspensões aí, e hoje saiu minha demissão. A todo mundo que está mandando mensagem para mim, muito obrigado. Eu estou indo agora estou em Pedro Gomes, estou indo agora até Campo Grande. Estarei fazendo reuniões aí com o pessoal do Simpol, com advogados, para nós entrarmos aí com recurso cabível. Não fui avisado de nada, né? Saiu minha demissão hoje e não deram pra mim recorrer da minha pena de demissão. Enfim, não deram nada. Apenas publicaram aí a minha demissão. Então, a partir de agora, eu não sou mais investigador da Polícia Civil do Estado de Mato Grosso do Sul. Thiago, você tá sendo excluído porque você desviou aí mais de 65 milhões em notas frias? Não. Eu tô sendo demitido porque eu falava mal de políticos, especificamente aí do governador do estado, Reinaldo Azambuja. Eu quero mandar um recado a você, governador Reinaldo Azambuja, do PSDB. De coração, governador, de coração. Que Deus, governador, abençoe a sua vida, meu irmão. Que Deus abençoe cada minuto da sua vida, cada segundo da sua vida. Porque só eu e Deus e a minha família sabe, governador, o que eu venho passando há vários anos por tecer críticas à sua pessoa. Então, governador, eu não desejo seu mal. Eu não desejo mal de nenhum dos seus familiares. Eu só desejo, governador, do fundo do meu coração, que Deus, que é um Deus de justiça, faça justiça. Governador Reinaldo Azambuja, do PSDB, que Deus abençoe grandemente a sua vida. Mas fique ciente, governador, que você está cometendo uma injustiça de uma pessoa que nunca desviou de caráter, que sou eu. Eu nunca respondi um procedimento por corrupção, por extorsão, por descaminho, por corrupção. Governador, que Deus abençoe a sua vida, Reinaldo Azambuja. Galera, no decorrer dos dias aí, eu não sei agora, vamos entrar com recurso, não sei como que vai ser, mas muito obrigado. Muito obrigado a cada um de vocês. E vida que segue. Vida que segue. Deus, me dê muita sabedoria. Meu Deus, me dê muita sabedoria. Porque não é fácil. Amém, galera. Amém.